Então, eu fiquei quieto quando eu mandei, eh, eu fiz esse depoimento, sabia que a investigação estava acontecendo, mantive a minha colaboração, e eis que veio ontem a bomba que eu aguardava, a bomba que eu vinha prometendo a vocês, uma delas. Né? E o que, que aconteceu? O comitê judiciário intimou o FBI dos Estados Unidos a respeito do meu caso e a respeito do Brasil. A respeito da cooperação do FBI com o Alexandre. Isso foi objeto de várias matérias aqui nos Estados Unidos, inclusive do respeitado Daily Wire. E eu reproduzi a matéria em, em português do Daily Wire, está no meu site. Mas o que, que diz a reportagem? Ela diz o seguinte: Câmara investiga a colaboração do FBI na repressão a críticos do Brasil. O presidente do comitê judiciário, Jim Jordan, está exigindo respostas do FBI sobre relatórios que indicam que o Biro, o FBI, né, entrou em contato com americanos, na verdade, o correto não seria americanos, mas residentes nos Estados Unidos, porque eu não sou americano, uh, em nome do governo brasileiro. Jordan enviou uma carta ao diretor do FBI, Christopher Wray, nessa terça-feira, buscando respostas sobre relatos do Brasil que sugerem que o FBI pode ter desempenhado um papel na repressão do governo brasileiro a críticos e jornalistas. O presidente deu um prazo ao FBI até 17 horas no dia 4 de junho. Aí diz a carta: a liberdade de expressão, inclusive a liberdade de expressão em plataformas digitais é parte fundamental e necessária de sociedades democráticas e justas. Portanto, para entender a natureza e a extensão das interações do FBI com o governo brasileiro em relação aos seus esforços de censura e para auxiliar o comitê em sua supervisão, pedimos a você, Christopher Wray, diretor do FBI, que forneça os seguintes documentos e informações. Um, e é aí que a cobra vai fumar, todos os documentos e comunicações entre. Ou entre, ou entre funcionários do FBI, incluindo, entre outros, o adido legal do FBI no Brasil, com a sede do FBI e o escritório de campo do FBI em Miami, porque é onde eu estou, referindo ou, ou relacionados a ordens, demandas ou mandados do TSE ou do STF brasileiros relativo à suspensão ou remoção de contas do ex Rumble ou qualquer outras plataformas de mídia social. Todas as ordens secretas do Xandão estão sendo intimadas a serem apresentadas. Mas todos os documentos e comunicação entre o FBI e órgãos do Poder Executivo, incluindo o Departamento de Estado e Embaixada dos Estados Unidos no Brasil, referindo-se ou relacionando-se a ordens, demandas ou mandados do TSE no Brasil ou do Supremo Tribunal Federal relativo à suspensão ou remoção de contas no Exo, no Rumble ou qualquer outra plataforma de mídia social. E três. Todos os documentos e comunicação entre o FBI e o governo do Brasil, referindo-se ou relacionando-se a ordens, demandas ou mandados do Tribunal Superior Eleitoral no Brasil ou do Supremo Tribunal Federal relativo à suspensão ou remoção de contas na X-Rumble ou qualquer plataforma de mídia social. Por favor, forneça os documentos o mais rápido possível, mas não depois das 17 horas do dia 4 de junho de 2024, ou seja, 15 dias depois.